Vazio, hein? Tem uma foto sua aqui. Okay, we need to add stuff soon off by 12, okay? Yeah. Okay, we meet at the parking lot by 12, okay? Yeah. Bom, agora nós estamos a 670 metros. Vamos medir de lá de baixo quanto que tá. A muralha continua por aqui. O lado que tá à esquerda do vídeo é o lado interno que eles chamariam da China. É o lado de onde tem algumas entradas para as tropas. E o lado à direita é o lado que... é o lado que deve ficar protegido, né, das invasões. Afinal de contas, isso daqui foi construído para ser uma defesa contra os mongóis e outros estrangeiros. Olha, a subida aqui não é fácil, não é para todo mundo não. Eu mesmo cansei bastante para subir nesse calor, tá fazendo 33, 32 graus. Eu fui me perguntando como que essas coisas que a senhorinha vende subiram aqui. Vamos descansar um pouquinho e aí a gente desce.
Vamos dar uma olhada ali na vista, afinal de contas é pra isso que a gente veio aqui. Ali embaixo, ó, o vilarejo de onde a gente veio, onde parou o carro. Aqui, ó, a muralha propriamente dita. Estamos aqui na saída do cable car. Quantidade de gente vendendo coisa é gigantesca. Desde lá de cima, ó, é uma sequência de barraquinha. É a coisa mais típica aqui. Eu sei que é manjado, eu sei que é meio clichê, e é. É comprar camiseta escrito "I climbed the Great Wall", ou seja, eu escalei a muralha. A gente resolveu comprar uma para cada um. E mais uma vez a gente teve a prova de que é necessário pechinchar. O preço começou em 280 yuans cada camiseta. Eu não aceitei. Escrevi no papel 70 yuans. Foi, até que a hora que a gente estava já desistindo, indo embora, falando não, ela aceitou. Conclusão, preço dá 4 vezes menos do que o que eles inicialmente pedem. Acabamos levando 2, que vale realmente muito a pena pelo preço e qualidade da camiseta. Então, aqui na China, essencial, pechinchar. Não pechinchou, perdeu dinheiro.